tal, mas vamos, gente, vamos! Vai! Pra baixo, pra baixo! Desconheço vocês. Cadê o Bonal? Sai. Libera o Bonal. Senta no meu. Libera o Bonal. Senta no meu. Libera o Bonal. Gringo beija sem língua, sim. Sim. Kéfera, fala com aquela voz que tu tava viciada. KKKKKK. Essa voz? Eu tô aqui no estacionamento tentando entrar no parquinho. Que tipo de vitamina é essa que você tá vendendo? Que vitamina? Ah, negócio do sol, cogumelo do sol. Que? Por que a Kéfera é vocês o quê? Por quê? Hã? Por Kéfera? Por que Kéfera? Por não quê? Comem o quê? Minha filha, se você acha que essa live tá... Pô, Kéfera, vocês não querem dar um rolê aqui em Miami, não? Queremos. Não. Nossa, eu quero. Também tô querendo. Eu quero. Tudo, hã? Um 100% da... Quem são vocês? Cara, sei lá. Quem você? Quem é você? Quem é você? Quem sou eu? Se tiver alguém nessa live que sabe quem é, você mesmo, do Coisas Magones Nerds. O que estão falando? Quem é você? Bom, quem é você? Eu quero ir pra quem somos Kéfera. Nós, de onde vamos? Kéfera. Kéfera pega até velho de 90 anos acompanhando com os... O quê? Nossa, Kéfera pega velho de 90 anos? Tô, com certeza. Não. Pô, infelizmente, gente, eu perdi isso. Infelizmente. Eu volta não, lá. Eu não tava. Volta lá, eu Kéfera, quero ver. Kéfera, a fada. A faca. É faca. A faca. Gente, é faca agora. Kéfera pega até velha de 90 anos, acompanhado com os pais. Não passa nada, essa mulher é o cão. O quê? Quem é o cão? Gente, quem filmou esse dia? Gente, eu falei que não era pra postar. Gente, eu falei que não era pra postar. Cara, que ódio. Era uma coisa só nossa. Me viram com um senhor? Conta uma piada. Conta uma piada a você. Gente, não estava contente muito. Vocês falaram. Vai ter um silêncio do caralho, não quero. Olá, turma, bom pai seu. O quê? É, oi, um bom pai. Coloca nova música da Anitta, né? É, hi. Deus não, Deus. Não, do nada. Quer ir pra Miami? Não, bota uma música, não. É tipo... Faz o camelo. Quem é camelo? Quem é camelo? Quem é camelo? Alhama. É Alhama. Ah, é Alhama, faz gira. Eu não sei quem é camelo. Não, gira, até agora Alhama. Eu tô analisando até agora essa pergunta. Quem calma, vocês? Gente, se prepara que é muito não, bom. Pera, quem somos nós? Pera. Onde, da onde vamos? Olá, olá. Para onde viemos? Pera aí, gente, vocês estão perdendo o melhor. Quem é? O... Eu gosto do ar que vem antes. Eu sou... Olha, eu sou linda. Como é que será faz? Que eu sei fazer isso? Mari, para de trabalhar! Mari, para de trabalhar. Aí a rota de fora. Essa de boné cadê? Não é brasileira? Aqui, não, não sou. Aqui, não sou. Tem gente chipando a Kéfera e a nutricionista. Ah! A nutricionista. Faz assim. Muito bom, muito é bom. É sobre isso. A nutricionista vai. Tem nome, ela tem endereço, ela tem identidade. O endereço ela passa tem o CEP. ID, passa o CPF. Ela tem DNA, ela tem Pix. É. Ela tem Pix. Tá abertinho. Gente. Vocês são quem? Sim, tá no trânsito. Bibi! The wheels on the bus. Se vocês pegar. Pagassem a por Nathalie toda entrou. Essa beleza. Oiê! Nathalie, a sétima viajante. Oiê! E ela botou assim, entrou. That's what she said. Muita expressão. Se vocês pagassem por ter toda essa beleza, estariam devendo o mundo inteiro. Nossa, a gente te agradece, olha, porque é autoestima. Obrigada, porque é uma... hoje a gente tá... Hoje a gente tá difícil. Não, mas hoje a astrologia falou que é pra me elogiar em coisas mostra outras. Mostra o quê? Mostra o quê? Mostra o quê?